É a primeira vez que o professor amazonense Rafael Bell visita São Luís. E não foram as belas praias, nem os casarões históricos que o trouxeram até a Ilha do Amor no último final de semana. Só para assistir a Companhia do Calypso aqui no Maranhão. Desde outubro, já me planejei tudinho para chegar aqui e ter esse momento especial aqui da Companhia. A apresentação acústica da banda no sábado à tarde foi uma promoção do Sistema Difusora de Comunicação para os ouvintes da rádio e reuniu fãs do ritmo paraense derivado do brega e do calypso caribenho. A Difusora é a rádio de São Luís, né? A rádio mais querida pelo povo de São Luís. E está provando isso aqui nessa promoção, nessa nossa primeira promoção, porque a adesão foi muito grande. Com 18 anos de estrada, a banda que conquistou o país e ganhou o título de Furacão do Brasil tem no público maranhense um carinho especial. Curtem bastante o ritmo, então o Maranhão é o povo do Maranhão é nosso parceiro mesmo, de verdade, são nossos amores, nosso xodó. A gente já tem um caso de amor com o Maranhão, com São Luís e o Maranhão em geral, né? O Maranhão completo. E a gente fica muito feliz sempre que a gente vem aqui, porque a gente é muito bem recebido, a gente tem muitos fãs aqui, então é sempre um prazer voltar. Não vem me paquerar, não vem me cancelar, você não me vale, eu sou assim, eu só vim chegar pra lá, não vem me cancelar, não vem me cancelar.